Abriu. A ver se a porta carregar aqui. Não, não se pega não. Negócio aqui só meio de Levi que a gente criou, não foi Levi. Conexão excelente, Levi. nenhum erro. Chegou, Olha, ali. Chegou, chega. Pode, Levi. Levi Slat. Aqui, ó. Olha que caralho. Aí eu tô no YouTube, te mostrar aqui. Se queria no morro, tá ligado? Eu logo imagino tu falando pra tua mãe. Eu tô no YouTube, olha lá. É doido, é louco, nem brinca. Eu tô falando que a gente fala, louco. Aí, ó. Olá, Lázaro. Some, sai! Live na live aí, vai, agora some. Eita, galera, fiz merda. Eu esqueci de. Se queria no morro, tá de atacante. É, cada coisa, meu filho. Mano, eu esqueci. Se queria no morro, tá de atacante. Pois é, viado, a última vez que a gente abriu a live eu falei aí em Bogdana na zoeira, viado. Meu bebezinho ficou bolado comigo. Por quê? É, louco. Falei na zoeira, vida. Na zoeira. Só pra entretenimento. Não é, minha fonte de mídia bugou. O que que bugou? Minha fonte de mídia. Ah, na moral, eu esqueci de botar o chroma aqui. Aí fica assim mesmo. Próxima live eu boto. Vou ler o chat aqui. Esqueci de novo. Meu 4G tá on. Ele vai mandar um salve pra Paula Tejano. Paula Tejano. Caraca. Ele manda um salve pra Paula Tejano. Meu YouTube Studio tá muito bugado, na moral. Dá o capitão, mano. Dá o capitão. Pera aí, rapidão, então. Essa guria de 10 anos não tem mais respeito por mim, não. Tá vendo aí? Fecha aí, fecha, fecha, fecha. O que aconteceu? Voltaria com assim, cabelo.
Salve, Linha. Tá rotando meu cuscuz ali. Acabei de mutar. Tchau, amiga. Tô de indo volta, gente. Tá, o que tu tinha que fazer mesmo? Hã? O que tu tinha que fazer? Jogar? Até amanhã? Não, o que tu tinha ido fazer? Hã? Eu já falei. Tinha ido jogar o quê? Amiga? É, mano. Tu tinha ido fazer o quê? Jogar lá de fora, é? Por quê? Meu... Mano, sai, tu saiu agorinha. Foda-se, meu irmão. Pô, tu sabe, tipo, não, esquece o bagulho, esquece o papai. Acho que o Discord tá ruim na internet. Será que é mexer? Deixa eu ver. Não é não. Amigo. Salve, tropa. Tem que tropa. Ai, mano. Mano, nunca mais vou falar nada sobre essa guria de ontem, louco. Papo é tudo culpa tua, viu, louco? Tudo culpa tua. Eu não tenho nada a ver com essa informação dada a circunstância, sei lá, buguei. Pai, louco, papo é, tu tomou apaixonadão pela mina, falei aquele bagulho brincando ontem sobre a Ana lá e do nada a mina fez meu PV e começou a. Quase me bateu, louco. Mas um pouquinho ela dá um tiro de bazuca em mim. Doido, é? Tá louco, mofinho. Caraca, mano, como é que... Eu esqueci. É um bagulhozinho aqui que eu tô fazendo. Como que fica assim, você? Mano, tô muito apaixonado, viado. Viado demais. Quer se pode ir no meu casamento, não? Ou será que tem que fazer? Não, louco, não é que a gente fica gado, não, viado. É que a mulher é mó perfeita, tá ligado? Como dizia a sogra, só, não, eu não sei como é isso, mesmo. Como dizia, não sei o que é que teve como discípulo alguns caralhos. Tudo na vida depende do quanto você quer comer alguém. Você faz caridade, posta no Instagram, vai lá olhar e falar, é caridoso, eu vou dar pra ele. É tudo questão do quanto você quer comer alguém. Ai, cara. Sim, tropa, hoje aqui na live do Levi aqui pra dizer que ele é gay. Peraí, deixa eu trocar essa camisa aqui, rapidão. Deixa eu trocar a camisinha. Ai, bem, pai, tô. Ele Levi, cadê aquele teu HD de 500 GB, louco? Qual? Aquele, pô, que tu tinha aí. Tu falou aí, não, tem um HD aqui de 500 GB e mais um tera disponível. Eu tinha. Se tivesse um SSD de 500 GB, melhoraria lá? Não. SSD? Talvez um pouco. Não sei. Não tenho pra testar. Melhoraria a velocidade pra Deus e pelos aplicativos. Bagulho. Os programas. Talvez. Tirasse um pouquinho da queda da FPS. Calma aí, louco. Eu tô ajeitando um bagulho aqui. É, por causa que o HD ele demora muito pra responder as informações. Eu já dei GTD sobre 100. É uma merda. Aí, mano, já tem DDR5 já, viado. Deve estar no DDR2 ainda, né? Sei lá. DDR1. Chegar aí, pô. Quatro speed de memória RAM, DDR1. É doido, né? Foda, né, viado, esse bagulho. Um baú, DDR2, 3. Já calma, menino. Tá apressada, é? Bora. Salve, Pedro. Apaixonado puro. O cara vai estar aqui na live. Salve, Paula. A guilda Paula, do... Um bom de cu. Que porra. A guilda do Senpai. Los Bafo de Picles. Levi, tô famoso. Quem tá famoso? Levi, live bite 10... 10 likes, eu como lidar com a fama. Aí eu já tô com 3 likes, me respeita. Uma 10. Eu tô de casa que usar óculos, louco, depois desse hype aí que eu peguei, tá ligado? É doido. Viado.
Mano, o Black foi no podcast, pô. Só que ele não apareceu, não, você tá arrombado. Como é que ele tá no podcast? Faz nem sentido. Não, ele. Não, pô, tipo, ele foi lá acompanhar um cara que tava. Ia entrar no podcast mesmo, tá ligado? Foi acompanhar um cara, sabe? Black Morph Mouse, viado. Caraca, meu mouse. Maldito da porra, tem que tirar o nome na foto. É isso, gameplay 10 FPS. Mano, os caras falaram, viado, que era mais fácil levar ele nem malar, louco. Que levar o Black, tá ligado? Na hora o Black tava lá no prédio dele. Graças aos caras, não, pô, o Black tá bem aqui embaixo aqui no prédio. Os caras falaram o quê? Terminando é que nós vai descer lá pra ver ele. Eu falei, é, o cara tem respeito. E é assim, ó. Caralho, tô fazendo gameplay aqui de 10 FPS. Caralho, tipo, sacar o vento. Deixa eu ver meu cuscuz aqui, meu filho. Que eu tô com terra em cima de ping aqui. 400, 500, 600, 700, 800. Ô, internet boa, meu. É daí pra mim, louco. Tá, eu tô vendo a live, eu tô vendo o chat, tô vendo tudo ao mesmo tempo. Eu vou ficar zado e assim. Comprou foto monitor, foi. Não, eu vou ter o celular bem aqui num lugar mó aleatório, ajeitei a fonte pra não cair mais nunca. Passou o Durex na fita, hein? Tá resolvido. Caralho, mano, tá lagando demais, velho. O cara largou. O cara largou o Darex, tá? Pelo menos a gente tá pensando. Será que é por causa da primeira liga? Deve ser, né? É, a piscina vai esquentar ainda. Se esquentar mais um pouquinho, explode, louco. Não, o foda do Brasil é que o Brasil é quente. Até quando chove, continua quente, essa desgraça. Mano, tá travando demais, velho. Que porra é essa? Deixa eu ver como é que tá o uso da memória. Meu Deus, que porra que tá usando isso? É que ele tá baixando o hentai aí, tropa, tá ligado? 144 em 1000. Não, em 4K Full HD, né? Tá batendo 100% de uso, peraí. Então, quando volta, só vai ter os restos pra tu aqui, louco. Foi mal. Mas é que de fato é necessário de loot, ó. Caralho, menor, que porra é essa? Um beijo pra minha baixinha. Qual foi, louco? O que tá acontecendo aí? A live bateu 100% de uso do nada. Esse pornô que tu fica baixando aí, fala aí. Caralho, cravo. Não tem acolhido de ninguém. Que tá usando tudo? OBS. Caralho, é só o teu nome, eu também tá. Eita, pô, não. Ah, é não, louco, bateu 100% de uso. Do nada, não tem o que fazer, não. Não tem nem o que fazer, mano, tô sem ideia. 100% de uso do que, louco, processador? É claro, né, porra. Caralho, se fosse num. Não, mano, antigamente não batia nem 70. Que viagem é essa? Deve ser porque eu tava. Fazendo bagulho. Caralho. Se RV tem arma de rush no segundo andar, viu? Tá, as melhores rush estão no segundo andar pra frente. Vou jogar com 100% de uso, é o jeito. Começar a sentar aqui. Vou jogar de algo, meu filho. Calma, deve ser, vai. Pelo que você vê meu cuscuz ali rapidão, viado. Pelo que você vê, sagrado, pode ser. É, mano, era um bagulhozinho que eu tinha feito aqui. Não, não foi porra nenhuma disso. Capa 50, glória a Deus. Melhorou? Melhorou, capa 50. Além do irmão. Eu quero. Eu acho que era um negocinho que eu tinha botado no OBS, não tenho certeza não. Dá o que quer. Marcar por quantos passos lá pra lua. Que bicho.
joga na parede, me chama de lagarto. E ela segura minha mão. Cara, eu vou botar aqui rapidinho, peraí. Vai lá, meu filho. Morrer aqui, né? Eita, cadê? Ah, mouse qual é, mano? Como assim, véi? Me fude. Eu sei uma... Ah, vai tomar no cu. Calma, calma, tô defendendo. Caralho, o cara me... Levei dois, levei dois. Caralho, o cara me botou pra trás do gel. Quer dizer, ele me transportou pra trás do bagulho aqui, mano. Daqui a pouco vai chegar a formiga, louco. Não, já matamos as formigas. Mano, a mina tá com gel, louco. Que eu parei atrás dessa cerca aí. Tá vendo o papalute? Eu pulo. Não, o papalute. Tá, vai, louco. Tá teu cu pra mim. Não, mano. Só bota depois que eu matei os dois. É engraçado isso. Não, tá botando meu café, louco. Aham. Pô, vou copiar, vou copiar. É sério, caralho. Você tá ligado? Tinha visto que te ajudar, pô. Tá ligado que é o trem. Caraca, não tem um kit, agora fui ver, mas que boa. Vamos lá. É claro. Esse cara aqui deve ter. Tem não. Meu... Não, não, tem um 3, tem um 3, tem um 3. Meu, tomou 3 na cara. Só na cara aí. É assim, eu sentei foi o dele, a menina ficou com desespero. Caraca, 600 de ping, viado. Cria do multa. Mano, que minha irmã tá assistindo um vídeo em 400. Meu HP. Chora não, agora tô fazendo live. A internet aqui também tá caindo. A marca minha tava com 600, tô. Nossa, eu tô perdendo todo meu upload, louco. Minha internet tá uma merda. Cria do monte ali, assim. Caralho, travamento aqui tá estranho. Mano, tô jogando a 20 FPS, tá bom. O meu é que tá jogando a 15. Jogando é sofrido aqui, velho. Os cria do morro tá de arco assim. Mano, a tela congelou. Esse problema no LG tá desgraça, viado. Vou dar bem que eu prendi na. Que dá, compa. Sei lá, não, já tô pedindo. Não, viado, me liga.
Antes da atualização, de boa, o jogo rodava na maior tranquilidade do mundo. Aí depois o... Aqui, ó, é dos novos. Depois que o jogo atualizou, doido... Não, não, jogar de se mexer. Vou sentar o dedo. Ficou mais... Opa! Aqui atrás de mim. Tem costa. Ah, tô quase de ping. Ah, calma, hein. Cadê o cara? Vou voltar pra te salvar, velho. Não, mas eu tô quase de pinho, viado. Tem 11 moedas, só falta uma lojinha. Tem loja aqui não? Tem não. Tem uma bem ali onde tu morreu. Nossa, até é muito azarado. Que isso, Levin? Que isso o quê, caralho? Tá vendo que o jogo tá travando? Tu acha que eu tô acertando o café cagado? E aí, essa casinha vai sair não? Tô ganhando mais. É o quê? Agora só tem loja lá pra cá. Aí. Agora. Mano, eu nem puxei, mano. Será que essa porra vai deixar eu passar? Ah, tá campeando. Aí ninguém. Meu outro embaixo, ali na tua frente, ó. Na tua frente tem. Na moral, pera aí, mano. Ah, WM, mano. Ah, não é possível. Ah, não, é possível, tá. Cara, tô vendo os caras caindo agora, mano. Ah, mano. Ah, WM, mano. De novo esse cara, velho. Me deixa em paz. Você tá metendo 9, bicho. Tu é doido, é? Esse não morre que eu tô lutando ainda aqui pra ir pra aí. Cara, de WM não me deixa em paz, velho. A raba dele. Foda-se, valeu, falou, deixa o like. Os criados morro, tá de AK-100. Cabelo na régua aí, pirima. Tá. Cara, sentei o dedo menor até ele levar a capa. Aí o Vini tá cheio de ódio no coração, né, Vini? Eu mudei a hashtag, que eu botei lá. Cara, sem nada. Tu não vê no hashtag? Ah, tu não vê. Não vejo, louco, não vejo. Ver se morre aqui, se mano, não vai dar, comigo. Né? Dois comigo. Já matei dois agora, tu tinha vida com esses dois. É, tá me dando safe, tô com 600 de ping, 600 de ping. 600 de ping, que vira, mano, que vira. Qual é, meu friend? Eu nunca te pedi nada. Tá vendo que eu tô subindo um morro, cara? Vai bem rápido, que tá dentro do carro, que tá próximo do meu poder ainda. Acho que é o cara da WM. Hã? Tá vendo nada? Nossa, escada da WM é pra cá, ele vai levar em pirocada já.
Toma piroca, piroca. E mal. Não tô vendo. Se eu achar um colete 2, eu vou ficar muito puto. Se eu achar um colete 2, eu acho que vou ficar muito puto. Se eu achar um colete 2, ah, tá. Tô vendo nada, mano. O que tu tá falando é merda. Pela esquerda. T25. Ah, mano, quase deitei. Vai. Pra esquerda, olha pra esquerda. Ah, agora tô vendo. Deitei. Eu quase matei. Deitou? Eita, cara, tem cara lá na frente, tá enfiado. Ah, VSS. Tô sem kit, me fudi. Eu tenho kit. É VSS. Vem. Ah, maluco, tô rilando aqui que esse cara me deu muito dano. Ele tá bugando pixel, nem bota a cara. Ai, me rompi pro outro lado. Que diabo que tu tá indo pra aí? Mas tu tá indo lá que meu último kit, praticamente. Tá agora, Luco, como é que não vai vazar daqui? Agora a gente tem que dar um jeito. Ou mata ele ou a gente passa voado. Eu vou ficar com a de recuava indo por aqui, viado. O que tu acha? Que agora a gente pode descer. Que vai fechar naquele lugar de sempre. Quer descer? A gente vem por aqui mais por baixo, pô. Quer rodear mesmo, sério? É, louco, é o único jeito que vai ter. Deitei. Bora. Corre, Jun. Correndo, apanhei. Pedirei, recuo. Ai, carai. Não puxei a arma, me fudi. Calma aí, Jun. 63, 94, é contigo. Eita, é isso, tá tirando o trem. Pega a kit, menor. Olha, falou. Não quero nem kit, eu quero de gel. Ai, moleque, tomei dano, véi. Agora eu preciso de kit. Mano, errei duas vezes na puxada de arma. Eu tenho um 5. Eu falei pra tu pegar. Hã? Volta aqui. Ó, um tô ali, ó. Sobe aqui, aqui, ó. Que isso aqui, mano? Calma, caralho. Eu vou pegar a vizinha lá, mano. Quero ficar a cor, velho. O cara da Alp tá dentro da casa, de camisa vermelha. Desce 33. Ai, meu Deus do céu, quase morri, velho. O coração aqui tá aqui que. Nossa, nem. Ê, mano. Vamos parar. Eu caí. Mano, é só não marcar, velho. Se esse cara passar pra cá, a gente já pode ir na aberto mesmo. Pô, tu já tem um pixel deles aqui legal. Sai lá, ó. Deitei um. Me cede. Deitei um. Voltou já pra salvar. Vou quebrar. Dá não. Ah, vou morrer no gás. É isso aí. Fala pra ele. Caralho, como é que esse... Ah, deixei o pezinho pra fora. Me lasquei, mano. Morri. Dá não, viado. Deu muito dano esse cara aí, ó. Ah, mano, vacilei. Eu deixei meu pezinho pra fora, tomei. Recursão. Teu nome não. Mamei. Porra. Caralho. Comer, né, meu filho? Deixa eu ver como é que tá a cal aqui. Alô? Deixa eu ver como é que tá a cal aqui. Alô? Deixa eu ver como é que tá a cal aqui. Tá bom. Se tivesse tiver agir, eu passo ali. Ah, tu não quis descer? Quis ficar lá em cima? Achei que dava pra matar. Os caras tava encurralado. Tava com encurralado. Embora a tropinha cansando. Caralho. O dia tá lindo. Só ensolarado. Livezinha até as 12 horas. Tô zoando. Até 11 horas. Que doida? Eu até não. Ah, mano.
Então, assim, bom, mas que isso tá? Pega o botão. Tá falando nego, eu tô morrendo aqui, ó. Meu Deus, ainda vou derrubar esse celular aqui, mano. Vou desligar tudo. O celular lá, louco? Teve um celular fake que entrou na live dele, louco. Falou que tava ganhando dinheiro no canal com as lives dele. Tava mesmo, pô, tá ligado? Tipo, tanto que ele depositou 250, pô, no superchat do Cerol. Tá porra. O cara é brabo. Ele ganhava 500 dólares por live, parece. Cara, que quentão, né, velho? Nossa, o que eu falei com o quentão? Cara, é cringe, pô, cara, é cringe. É quase 2 mil, né, velho? Ou é 2 mil, nem sei. É mais de 2 mil, louco, tá? Não, eu acho que chega quase os 3, mano. Não é tanto assim, não. É por causa que o dólar tá 4,93, louco. Então, chega aí, quase 3 mil. Não, mas será que é? Aí tu vê, tipo, o Cerol faz o quê? Eita porra, faz 4 lives. Ele ganha quase $1,000 por live. Esse cara ganha muito dinheiro com isso, velho. Eu sei, mano. Ele tava mandando dinheiro pro Cerol mesmo, foda-se, toma aí, Cerol. Da tua própria live. Tá ligado? Esse negócio de roubo de live tá foda, velho. Até que parou nesses anos. Eu ano que marro o rolo do Noguro, acho que eu olhei aqui. A live antiga do Noguro. Eu tenho um barrete aqui, ó. Pega aqui, ó. Como se os caras repostam a live deles? É, louco, eles repostam a live, velho, por gastação. E ele denuncia. Aí também o povo brasileiro não ajuda. O cara não denuncia. O Cerol foi lá e começou. Mano, teve um cara do Cerol lá que começou a derrubá-lo. Você quer passar? Aí sim. Ah, como é que eu errei, mano? Eu escutei o cara aqui. Escutando alguém? Ah, ele subiu. Vou lá pro canto, tem um cara de barret. Vai divulgar, Sense. Meu Deus, João. Nossa, ele vai ativar agora, filho da mãe, ó. Tu vai ativar depois que o cara já baleou a gente. Nossa, tem um cara aqui, tem um cara aqui, tem um cara aqui, eu escutei o posto dele. Sai daí, mano. Sai daí, sim. Tá se recuado, calma aí. A gente só vai tomar dano. Tá marcando. Vou precisar que tu pegue fora aquilo, que dá uma na cara dele. É dois já, não é só um não. Grave, então, cara, por isso eu falei pra tu recuar. Não, eu estou em cima, louco, me marcando, você não vai assinar. Aí tu vai mamar. Tô marcando de alp lá, ó. Ah, tô vendo. CT30. Ah, eu errei, mano, tomei de barret. Deita o cara, mano. O cara tá marcando, tomei da alp, louco. Que louco, eu vi esse cara aí, ó. Esse mesmo aí que pulou. Ah, tomou o cara miado, mano. Aí, ele miado aí, ó. Eu não sei quem foi, mas foi um dos dois que tomou 130. O outro não foi, que eu dei 2 de 25 no peito dele. Ah, não, melhor você ainda ficar com 10 de vida. Bora ver. Aí, dei 117 de vida. Aí, eu dei 130, mano. Eu só dei aquele tiro. Então, nosso dano contou, pô. Pensei que era. Um dia eu tô tipo uma loca. Pensei que era o louco que tinha pulado. Gente, todo mundo usa aquela habilidade gloratória, né? Gloratória. Peraí, eu vou botar meu pet, na moral. Tô usando meu pet aqui que enxerga, hein? Essa camisa de mestre, mano, que tiraram aqui rapidão. Petico. Minha camisa amarela mesmo, que aquilo ali é foda. Mano, deixa eu ver se tem alguma camisa de time, acho. Vou com algum com... Ah, já sei, vou comer a minha skin. Vou achar ela aqui. Ixi, raça. Tá bem tão próprio, ele ficou rico. Vou jogar com a minha skin, cara.
Falando da skin foda que ele tem. Meu Deus, eu pensei, que, eu pensei que minha internet tinha caído, mano. Quase nós jogando aqui de boa. Eu pensei que minha live ia caído. Eu pensei que minha live ia cair. É isso, meu querido. Cara, eu pensei quase. Mano, eu quase tô em desespero aqui, mano. Caralho, abri outra live. Aí o que tu faz o dia inteiro? Só ficar abrindo live e... Tá assim, pô, mas tá vivendo. Aí, Luca, agora eu tô com esse legal. Ninguém vê ele aqui. Oxi. O dia tá lindo. Só uma instalada. Ô, mano, para de ser fimoso, Luca. Que é fimoso, tá ligado? Sei como é, mano. É, mas tem como... Não, tem como compartilhar tua live no Facebook, não? Tipo, deixar lá ao vivo. Fazer live no Facebook? Tu é doido, né? Não, eu deixar tua live ao vivo. Tipo, eu compartilhar e deixar lá ao vivo. Tem como... não. Tu tem que criar tua live e... É um bagulho muito louco, assim. Vou piratear tua live ainda, Luca, lá. Vai pegar muito ao vivo. Não tem culpa, não. Eu pirateando uma live do Levi. Levi do nada me processa. Eita, cadê? Quase comecei. Processado, nós ganhamos dinheiro. Pera aí, rapidão. Eu tô brigando com o cara aqui, que ele tá chato, tá me dando um monte de soco aqui. Olha ali. Cara, eu tô com um de vida mais que... Toma na cara, puta. Me arrombei. Caralho, graças a Deus ele deu um soco fraco. Calma, senhor. É pegadinha, senhor. Caralho, não peguei essa merda, essa skin. Para aí, peguei agora, hein? Caraca, peguei a panela. Peguei a panela. Qual a skin tá no Diamante Royale? Ah, foda-se. É. Vai tomar no teu cu, eu gastei foi 30 tickets, doido, não peguei essa merda. Carinha de merda? Não. 33 tickets, pra ser mais exato. Lascar, galera. Vai dar problema. A panela que ganha um tique, eu ganhei uma panela pra enfitar uns ovos aqui, tá ligado? Será que é a boca da Tramontina? Ainda é de lobby. Ixi. Panela do Street Fighter. Porra, de graça, louco, eu gosto muito. Papo reto, dou mau valor. Eita. E tu, Levi? Não entendi nada, mas isso aí mesmo, ó. Pois é, uma arma de graça. Bota aqui um gel vermelho aqui, porque esse aqui é gel agachante, tá ligado, troca? E é invertido. Já investido, hein? Vou esperar que seja investido tão cedo, hein? Fora TikTok, bora que o chão pegou, hein? Mentira, que nós tá fazendo. Ah, não. Hoje a gente tá meio sincronizado. E a gente tá meio sincronizado. Sincronizadamente, louco. Já imagina, louco, se as pessoas pudessem, tipo assim, se ligar pelo cérebro, louco. Mano, seria uma merda, sabia? Eu sei. Eu sei mesmo, porque seria uma merda. É, eu não acho que minha mãe tá me chamando. Eita, já ligaram a caixa de som. Olha 10. Hoje é sábado, né? É quinta, né? Os caras. Ai, voltei, amigas e amigos de todo o planeta Terra. Tinha um cara assistindo a live até agora, louco. Eu nem percebi. Esse bicho, quem é esse cara? Eu acho que é algum que eu conheço. Alguma pessoa que eu conheço. Ah, ele voltou. E aí, mano? E aí, mano? Quem é que tá assistindo a live até agora? Eu não sei, mano. O cara não mandou mensagem, não sei quem é, não. Ai, mano, você tá assistindo a live aí, louco?
Manda um oi aí, manda teu nome aí no chat aí. Por quem? Se tu veio por mim, tá ligado? Pelo Levi. Eita, caralho. Pela compartilhação. E aí, ele veio por quem? Não sei, cara. Bora, mas é humildade, valeu. Humilde, é. É, cara, você tinha mais até agora, mano. Tá gostando da live, daqui a pouco leva uma. Geralmente o cara fica até 2 minutos e sai. Daqui a pouco o FZN brota aí, louco, pra não estimar nós pro X1. É, se ele criar salinha. O negócio que eu me chamo pra criar salinha, rapaz, ele que vai criar. Aqui o bagulho é diferenciado. Legal, bora X1, opa, simbora, meu. Criar salinha. Aí lá que nós dois ficamos oprimidos por ele. Ele vai conhecer o famoso 3K, pô. Farpou, tropa, farpou. Deixa vazar não, tropa, deixa vazar não. Essa chave, né? Fudeu. É isso, menino. Tudo questão de... Ai, mira. SKS, pô. Pra ver por quem, louco. Vem aí no chat, hein. Hã? Não, acho que ele só deixou a live aberta. Cara, hein, filha da puta. Que é isso, mano? O cara tá sendo humilde. Ah, é homem, é? Então ele gosta da vida. Eu não sei, mano. É que todo mundo define gênero por... cara ou alguma coisa do por tipo. Ele. É, geralmente é ele. Tipo assim, porra, ele... Daí... Fica no verbo pra todos, né? Dependendo do... Olha, eu tô de McLaren. E aí, Alec? Botando a live aí, mano. Olha o McLaren, hein? Olha o McLaren. Olha o McLaren. Mano, bora, puta. Sobe aqui, raparigas. Sobe, Kenga. Já calma, sua Kenga. Vem. Vem, puta. Já calma. Deixa eu só estrar esse bairro aqui, louco. Deixa eu estrar esse bairro aqui, que eu não confio nesse bairro aqui, não. Calma aí. Não confio em tu, bora. Pronto. Aí, mano. Eu acho que o cara não deixou a live aberta, não, louco. Ele tá mandando. Vem, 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 cara. Olha a minha menina, caralho. Ela vai explodir se eu passar. Ah, entendi. Olha a minha menina, caralho. Vou ter que ter passado ali. É que... Eu vi tua mina faz hora já, tá. É isso. Tá no Daniel, tchau pra ela, mano. Eu zumbi. E aí, ela falou o quê? Ela quem? A pessoa que tá na tua live, velho. Não falou nada, não, caralho. Meu pai do bicho, eu quero passar ele embora sem levar ele, não, ó. O que vou levar ele embora? Vai lá então. É, deixa eu ver se tem um capa 2 aqui pra mim. Não. Eu tenho capa 1, com o meu capa aqui. Vagabunda. Tu não tem colete 3 não? Tá sem colete. Não. Sem colete. Obrigado, louco, com medo. Puxa, tá uma pegada. Pega esse capacete 2 aí. Pode ir um vídeo pra cá, miserável. Eu vou tocar uma de rush, não tinha outra lá não? Hã? Você não. Eu não vou ficar na live, hein? É, mano, tem mais ou menos aqui 30 pessoas na live. Tá bom. Tem só eu. Eu e um cara que vive brotando aqui saindo, eu acho. Não arranha a pintura do meu carro, senão eu vou cometer o rim. Aí, mano. Ai, tá travando, Júnior. Eu quero de calma, louco. Como o Cleiton mesmo diz, é tudo questão da tua cabeça. Tudo depende do quanto tu quer comer alguém. Calma, essa puta. Teu macho tá chegando. É, velho, isso roubada. Bora, quem? Roubada foi um motocicleta aí, mano. É pra isso alarme, né? Mano, meu carro é muito perfeito, louco. Só namora comigo por causa do meu carro, né? Eu sei, tô em terceira. Sua rapariga. Ih, passaram só ali, ó. Passaram só ali. Tem gente pra cá, tem gente pra cá. Tô salvando. Embora. Tô salvando. Ali. Mano, meu carro é mais lento nesse mapa aqui, Daniel. Sai do carro, menino. Pega mais. Chega não. Cadê o cara? Ah, tá atrás do gel? Como é que tá salvando se não tem ninguém? Tem sim, ó, o cara lá. Ah, o cara salvou, mano. Salvou não. Salvou?
Bora ele, bora ele. Ai, cara, eu fui de bocas. Mano, o meu já não saiu. Ah, mano. Ele entregou a rapadura, cara. Eu pensei que tu tava atirando no cara, mano. Tava de plasma. Você tinha arma lá, caralho, porque tu tava de plasma. Porque eu só tinha algo e plasma, não tinha arma de ult não, viado. E por que tu pegou plasma? Lascava ali, pra economizar bala, baitula. Meu pá. Tinha uma 12, mano. É doido, é? Eu perguntei ainda, mano, onde tu pegou essa arma de ult, não tinha outra não, véi, não. Eu falei, não tinha não. Mano, teu cu é... Não tinha não, mas lá em cima tinha uma 12, tu que não viu. Viado, seu vinhado. Seu vinhado. Seu vinhado. É o que eu encontrei com a outro dia ali, louco. Tomara que não tenha vindo na sua live, ó. Valeu, tu que contou. Ele falou, cadê o Levi, aquele gostoso? Eu falei, vixi. E é assim, é bom. Ele não apresentou o teu amigo Taylor. Tem louco rasgado, louco, já ouviu falar? Já, mano. Ele é louco, não vai nem falar sobre isso, louco. Ih, carinho. Te esqueci, não. Corta. Deixa a live aqui. Editor. Cancela, editor, cancela. Tá é doido, é louco, nem brinco. Cara, um dia o Taylor botou aqui, tu é doido, né? Eu tava aqui, não. Falando de mim aí, né, boi de viado? Não, pô, é outro Taylor, só tem mais... É o Taylor lá, louco, do time lá de futebol. Aí ele vai saber quem é ele, doido, qual é? Como assim, nem joga futebol? Joga, louco. Antes que ele tu, mano, jogar futebol é ser nova. Ele joga futebol, louco, ele é bonzão. Troféu. Futebolista. Nossa, saudade. É sério, pô. Ele é cheio de troféu, louco. Tem uns troféus das bolas lá que ele sempre carrega, louco. Troféu das bolas, tá ligado? Ele tá pegando nas bolas, louco. Rapaz. Pega em tudo, pulo um. Cara, é o shot. Ai, que tá é o riso. Zoeira, Telo. Não leva pro coração não, Telo, por favor. Só leva pro... Bruno leva pro buraco da maldade. Já entrou no mapa, Levi, pelo menos. Foi o primeiro. Mentira, foi o segundo. Foi o primeiro. É, mas aí tem um... O cara é louco, ó. Já despec. Tchau, amigos. Despec. Eles mudaram a roda dele, louco. Vai lá pra aquela garagem. É foda pra aquela garagem. É foda ser gostoso. Me primeiro já era. Pega o tarro. Mano, eu queria pegar só munição, mas tá muito pela da puta. Eu pego as duas munição. Ah, não, não, vai enfiar dentro do seu cu. Quer não? Muito otário. Não, eu tenho muito um botão pra pegar o loot, só que eu tenho preguiça de apertar. Eu virei com o mouse, que eu já tô acostumado. Otário. Essa é a vantagem que eu tenho sobre tu, mano. É não. A única vantagem que eu tenho, a única. É ruim de mar. A única. Aceita, dói menos. Eu lembro aquela. Eu lembro quando pegou os loot primeiro aqui, eu ficava muito puto dele, papo reto. Não preocupa não, louco, eu vou começar a me acostumar com esse botão de usar. Pegar loot. Vamos, cara aqui. Como assim? Tem, calma. Cara, minha arma. Eu não entendi, eu apertei pra atirar e minha arma não atirou. Mas tem só um não, louco, tem uma tropa inteira, louco, por aqui. Não dá pra passar nesse bagulho aqui. Pega ali. Pegou. Ah, mano, olha que desgranhado, viado. O cara ficou até R7, mano. E tu não, tem, viado. Não? Não. Ah, mano, achei que dava pra matar ele, viado. Ele puxou até R7 na ah, mano. E tu não tem, não? Eu tenho, viado. Mas eu achei que ele nem ia ver, achei que ele não tinha, não. Ah, mas você tem que prever, mano, caralho. Assim, viado. Eu pensei que a arma dá pra carregar. Mil, louco, fora que ele tá pra entrar no lateral. Merda. Olha aí, olha. Ah, stay full, já era. Já vai ser, não tô entendendo nada. Tem outros caras. Mano, tem uma frota inteira aí, louco. Tu tem que vazar daí. Não é só esses dois caras aí, não, louco. Tem mar, louco. Eu vi fumar tropa caindo com nós, viado. Que eu não atirei. Falei, ó. Tem 7.
Aí. Deixa eu ver agora. Caralho. Dei capa ainda. Ali. Ah, dá pra jogar não. Não escutou não. Ah, dei capa e morrer. O importante é isso. Caralho, velho. É foda, viado. O cara puxou 6-7, mano. Mano, pô, 20 agora tem 6-7. Tá complicada a situação. Ah, viado, tá usando aquela habilidade daquele guaxinim, viado. Não dou porra nenhuma. E a galera mexeu de novo, louco. Aumentou foi o tempo agora dele, louco. Cê é doido, é? Tá roubado de Marvel. Ai, mano. É de comer o cu da varena. Da varena não, do dono da varena. Se fodeu. Mano, calma aí que deve me deitar aqui confortavelmente, confortável, confortabilizado. Um beijo pra minha baixinha, um beijo pros meus amigos, um beijo pro Levi. Um beijo pra quem compareceu na live e sabe. E é isso aí mesmo. Pra quem não compareceu também. E é isso. Cada like que tiver, Levi vai me dar uma bunda. Vocês ouviram. Like, bater. Se bater 10 likes, eu achei que vai me dar a bunda. Aí vem, bater 5 likes, ele dá pra mim, tropa, é isso. Sai foda, boy. Já bateu, né? Por isso que assim, né? De que? Hoje tem, tropa, hoje tem. Hoje a cama vai balançar. Vizinhos, se preparem. Use estapos de ouvido, batem música, não sei. Ah, cala a boca aí, tá play. Tipo, lido, pra que isso? Falar nisso, minha espécie, vou mudar de novo de Tobolox. De ameaças. 8K, grego. E assim é. Caímos com shots na partida, louco. De novo? Shots e grego também. É os shots, dá o riso. De novo? 80, é 80 emblema? 80 emblema, é? Caiu um shot na partida passada. O mesmo, filho, não tinha percebido. É, ele tava com 80 emblema. Sim. É o 2-9 da vida. É o 2-9? Pois é, mano. Caralho, mano. Aí, tropa, os caras também sim, louco, mas foi eu que treinei o 2-9, aí eu levei de prova. Cai ali, ó. Mata o cara, então. Muito peito, muito peito, muito peito, lá na frente. Vai ser só pra essa bala de distância, entendeu? Uma 12, vai. Vai ser vazado. Já tô de 12 já, meu. Vou colocar lá no peito desse cara que vai. Mas olha o que eu vou lá. Eita, a botada foi foda aqui. Relaxa, menino. Cabaninha. Passou contigo. Amigo. Você tem um. A mina ainda tá nessa cabaninha. Muito peito no outro. 6-7. Pô. Deveu 2. Sai daí. Você da onde? Tô meio que tem cara no morro. Confio não. Fiz nada aqui, tropa. Ninguém não, mano. Ah, mesmo assim, eu... melhor prevenir do que remediar. Tá vendo o routinho do pai? Os criando um morro até dia, assim. Ai, ai. Aquela palavra o meu fosse dinheiro, até doido, eu tava lá. Abre essa caixa daí. Foi eu. É, ué, eu abri ela, sabe? Aqui a missão tá tributada, né, tropa? Porque é poucas ideias. Não é não, meu chat cansado. Ixi.
Ixi, ixi. Tô se matando ali dentro. Bora, bora, menino. Já colei. Escada mano, meu pet não tá vindo, mano. Eu botei meu pet, mas meu pet não tá aparecendo. Ele não tá cagando já pra mim. Deu cara dele. Eu não sei, mano. Tô procurando ele até agora. Ah, ele deve ter descido, com certeza. Caralho, não é que eu treino. Olha lá ele, casa ele. Espera aí subir pra cima. Já subiu, senhor? Olha lá, tu é cego? Subiu, senhor! Sem de dano. Muito peito no amigo dele. O amigo dele subiu. Só pra salvar. Puxa. Tem um peito no doido. É isso, pode ir. Tô dando suporte. Levei os dois. Acho que eu levei os dois. Levei os dois. Levei os dois. Caraca, mas também com essa suporte que eu dei aqui, se não tivesse levado. Eita, cara. Que assistência, parceiro. Respeito. Tô de novo aqui, ó. Essa voz, enfim. Oi, que tava falando? Não entendi nada. De gel, pô. Você gel tem algum, hein? Tenho dois. Tomou um empurra rápido, por favor. Acho que o loot do cara caiu, deixa eu ver. Caiu não. Tá os dois lá em cima. Você tá com cara, então não pode se apaixonar. Pô, a mochilinha, né? Minha de aço. Tô esperando. Ah, não, deixa eu ver. Tá esperando tu me dar o gel aí, mas. Tenho 5 agora. Eu ia comprar. Quer dizer, eu fui comprar. O meu de tropa desumiu. Pega aí. Humildade é lixo, nós não. Pra ninguém. Meu amigo, bora pegar a plástica dela. Tô afim de lá em. Ah, não dá mais pra ele não. E aí, mano? Tô afim de dar um rolê. Vou pra onde? Falei, posso tocar aí? Sei lá. Tem lugar pra onde ir não. Não, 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 não. O sensador ficou na área, tá? Eu vi sentar com o Karen só, não pode. Mano, se por exemplo, tava fazendo live no mobile, o foco mesmo dele é, tipo, desativar todas as notificações de todos os aplicativos. Eu já vi como é que faz live mobile, tem um chat que aparece do nada na direita. Ou na esquerda, não sei qual é o app. Ou se é app. Ah, isso é errado. Tipo, tem um PC de boa, mas tipo assim, o cara tem que ter um celular que é separado pra fazer esse bagulho, tá ligado? Eu... Ah. Porque... Assim, tipo, tu vai ter mais RAM livre, um aplicativo de mensagem chamada. Vai ter que... do nada, se liga. Tá aí tu vai ter que parar a live, né? Tá ligado? É, pois que é foda, entendeu? Tipo, pra mim tem que ser um celular separado. Vamos, cara, aqui. Os caras falam assim, ah, mas ninguém. Esse se bugou. Falei 8. Morreu? Amigo dele recuado lá, ó. 38. Eu sei, porque eu tava falando ali. Tem uma bala pra tá gastando, não. Escutei uma mina, não sei onde foi. Aí, voado, velho. Deu granada, mas falta se a gente pegar granada também nas duas rodas. Você vai embora, vale a pena trocar cara não, dá pra casa. Certeza. Não. Tem planada pra vir pra lá não, mano? Esse cara é foda, velho. Acho que tinha planador, pô, mano. Tipo... Pra ir pra cima daquela casa. Tem um planador.
Sim, mas é lá na safe, louco. Lá dentro da safe, quer pegar? Não, mas por favor. Lá pra dentro da safe. A gente bate em frente com ele lá. Tá de cola de 4, tá? Tem um pado aqui. Tem de cola de 2, tô de cola de 2. Opa lá, opa lá. Marca lá, rapaz. Tô marcando, vai lá. Esse lado aqui, esse bagulho todo. Sabeu aquela skin do Street Fight lá, louco? A skin da panela? Ah, muito tempo. Caraca, nem falou nada, né? Desumilde. Tá aqui. Okay. Eu pensei que tinha pegar também. O cara já tá vindo aqui, vindo aqui, ó. Tô contigo. Pulei. Segura a play. Tô muito ruim, dei 120 de dano. Dei 120 de dano. Quem? Já tô voltando. Já subi aqui, ó. Já vi, tô levando bala aqui, mano. Bora lá. Ele tá vindo aqui, ó. Capa, DJ. De 50. É isso. O amigo dele tá na porta. Dei capa de 60 no amigo dele, dois tiros de peito. Onde é que ele tá, com a Zé? Ah, tô vendo. É. Subiu, segundo andar. Eu vou tentar pegar pro direita, peraí. Vai. Marca ele, cara. Marca ele, mano. Levei. Levei. É isso. É o trem. Você não tinha nada, louco. Não sei, nunca se sabe, né? É, só tem que eu quero. Tem hit? Fiz merda. Eu tenho silenciador aqui, louco, se tu quiser. Tem kit não. Caraca, 2x é muito boa, mas vou botar 4x aqui, vai. Eu tenho outro silenciador sobrando aqui, louco. Vou querer não. Carapina é boa de boca 3, que o capa conta 200. Ah, é? Eu vou jogar com a SK, porque a SK é muito barulhenta, viado. Tá entendendo, né? A SK tem sentido, embaçado, né? Tá cheio de kit, louco, falar nisso, ó. Eu tenho 8, tá de boa. 10, velho. Deixa eu dar o jogador fora aqui, rapidão, calma aí. Só vamos pegar essas balas de lança aqui. Vou terminar essa partida aqui, que eu acho que essa aqui é minha saideira. Nossa, a gente vai sair agora? Não, vai ser a última só. Como assim? A última partida, cara. É. Ixi, mas já vai almoçar. Não, tem que ajeitar as coisas aqui. Eu vou já tá brigando. Ixi, gente, bom. Foda, né, gente? Fica sendo louco, que tênis. Manda a buia nessa, pelo menos. Tamo na tentativa, né? Mas também, tu tá 117 km de mim e não dá, né? Tá um balão bem na tua direita. Tu que não quer ir pra frente, mano. Vai ficar recuado, não sei pra quê. Tu que fala que não gosta de ficar na safe. Não, eu tava pegando um bagulho. Não, eu gosto de ficar dentro do gás. Eu tava pegando um bagulho ali do. Aí acabou de ter que jogar um monte de coisa fora. Tá um bagulho bem na frente, louco. É certo, tô esperando cair. Já caiu, louco. Tá esperando cair o que? Eu não vi caindo, então. Deixei dois já pra tua, deixei dois já. Ai, eu tô com calor. 10 gel, respeito. Também. Eu deixei pra tu aí. Peguei dois kills e deixei dois, hein? A gente é amigo, tá ligado? A gente é mais friends. Não, quero amor de duas horas. Quero amor pra vida inteira. Será que é boiar? Hã? Será? Tô com 3 kills, então. Tô com 3 também, né? Tá pronta, não? Caraca, o cara não sabe que eu matei 3, velho. Desumilde, tropa, desumilde. Que, mano? Eu já sabia que tinha matado 3. É só contar. Tu ficou desesperado quando matar alguém. Né? Peraí. Tu papou duas minhas, né? Tá, peraí. Tu papou duas minhas. Tu ah, tu que não rushou, não veio com desculpa, não. Não, eu te dei suporte, louco. Então, se quisesse aqui, tu tava rushando. Vou nada, tu fez, tá de boa. Só vamos zoando, cara. O coração não tá levando pro coração. Quem tá levando pro coração? Foi desse jeito aí outro dia. Quando eu pedi uma resposta, te dei uma resposta, caralho. Tem uma Rambones aqui, louco, ó. Afinal, ó. Vamos pra porra agora. Vou puxar ela, ó. Estourar um gel aí, tá ligado? É, demora pra caralho agora. Antigamente era só 10 balas. Sério?
Caralho, morri, viado. Sou gado, eu tenho que sair desse galho. Eu sou um homem apaixonado, e um homem apaixonado é um... E apaixonado é um homem. Apaixonadamente apaixonado. Mano, mentira como o silenciador ficou lá embaixo. Ah, vai te cagar, né? Mas tu tá de rambão, não tem como silenciar. Cala a boca, velho. Cara, não, acho que ninguém. Tô na procura de alguém, peraí. Certeza vai ter gente nessa casa bem louco, mas eu quero ver, já... quero ver se vai descer alguém. Ou vai querer subir alguém pra esse safe. Vem cá, louco, os caras é guarda que tinha Zé, porque... Se fizer só uma dor de cabeça de rola, vou querer subir. Amar. Os caras já botaram o tanque aqui. Eita porra. É o novo. Achou? Tem gel lá, ó. Ai, caralho. Eu tomei deles não, tomei de outros caras. Não tem nada da direita. Tá bugando pixel em nós. Tô vendo só o crânio dele daqui, ó. Vai subir. Eu vou recuar pra subir, mano. Não vai dar pra ir por aí, não. Fecha, vou descer contigo, porque... Mano, vou montar embaixo. Rápido, não, nós estamos safe também, ó. É, mas eles têm vantagem. A gente vai se lascar em guarda com a partida lá, mano. Quer subir pra acertar? Então é contigo. Aí eu podia pegar com o isqueiro, esperando que... Tipo, só tem eu e tu de Du, mano. Quer dizer, nós e o outro Du. Só tem dois Du. Tem um solo por aí. A chance da gente pegar a morra e ganhar é maior. Bora. Vamos bala. Aonde? Marcação. Vai na marcação ali na frente. Tá indo antena, tá indo antena. Tô escutando gente na tua esquerda. É o solo, eu acho que é o solo. Ah, mas parece que é o saco. Cuidado com a granada, ó. Tô esperando já a granada. Tem mapa de. Vai baixar no portão. Ai, caralho. Meu. Tu não marca esse cara de cima, mas não tá dando certo, não. Cara, esse já é vestido. Eu vou voltar pro meu gel. Mano, esse moleque lá de baixo tá de quê, doido? Tá mexendo no meu saco. Ah, mano, cara. Abriu um pix, esse moleque é muito doente, cara. Ó, o cara tá subindo aí, ó. Viu, tchau. Respeito. Tem que dando. Ai, caralho. Cara, ele baixa muito dele. Chato, mano. Olha lá, ó. Ei, Lucas, que é isso? É babau. Corri. Só vai pra frente, eu vou sacar o gel. Ok, é nós versus dois solos. Achei o outro solo, indo pro esquerdo aqui comigo. Nesse gel aqui, nesse gel aqui, ó. Boa. É isso, pô. Acabou, filho. Terminar com um boiazinho clássico. Boiazinho final, sim. É isso, tropa, que isso. Nós é insano, minha tropa. Ah, tá, gente, continua. 75. 43. Não tá assistindo então? É, fechou a tarde. É. Fechou então, falou amiga. Falou. Cara, fez 5 kills ainda. Eu tô com mais dano. Ah, não, tá com menos dano.
Eu peguei mesmo assim, tropa. É isso, é isso, é isso. Falou, mano. Deixa eu deixar meu, já tinha meu like aí na live, tá ligado? Falou. Fico cá no meu pé. Falou, linda. Pô, vou sair daqui da call. É, meu amor. É, meu topinho. Alô.